Estão abertas as inscrições para o processo seletivo de transferência externa 2016 da UEL. São 457 vagas em 41 cursos de graduação. O valor é de R$ 118. Os interessados devem acessar o endereço cops.uel.br/concursos até às 11 horas da noite do dia 3 de dezembro. E o resultado da quina do concurso 3.938, os números sorteados foram 29, 40, 54, 69 e 73.